Minha empresa precisa de um blog? Pergunta veio do YouTube essa. Olha, blog, eu acho que você tem um site, você tem que ter um site institucional na sua empresa, né? Para você ser localizado quando as pessoas te procuram ou procuram o seu ramo de atividade. Então, ter um site institucional é obrigatório, né? Aproveitando que você vai ter um site, nada mais interessante do que você ter um blog nesse site. E mais do que ter um blog, né? Gerar conteúdo para ele com frequência e consistência. Então, pelo menos uma vez por semana é o ideal você gerar algum tipo de conteúdo no seu blog. Ou uma notícia que aconteceu na sua empresa, né? Ou uma notícia do mercado, ou algo, por exemplo, se você tem uma loja de material de construção, você trabalhar dicas de decoração, dicas de produtos novos, lançamentos. Por quê? Tudo isso vai ajudar o Google a entender que o seu site está tendo uma frequência de postagem de conteúdo. E ele então vai ser ranqueado melhor nas horas de pesquisa do próprio Google, né? Então a pessoa vai lá ser pesquisada, vai pesquisar lá, loja de material de construção, né? O Google vai dar preferência para mostrar sites que tem conteúdo sendo atualizado, que tem uma constância, que tem uma frequência, que tem uma movimentação, né? E muitas vezes a pessoa vai poder achar você pela própria matéria do blog. Então, 5 dicas de decoração que você põe lá no seu blog. A pessoa vai pesquisar isso, pode achar a sua empresa através do próprio conteúdo, né? E assim tomar ali, conhecer sua empresa, saber, olha, essa loja, não sabia quem era, onde era, já ter o link ali do seu e-commerce nessa matéria para levar ou para sua loja virtual, ou então para o seu WhatsApp, para atender direto seu vendedor. Então, assim, blog é uma ferramenta que demora para ter um certo retorno, mas quem não começa não atinge o retorno, né? Então, vale a pena ter geração de conteúdo pelo menos uma vez por semana e de preferência triangulando com o conteúdo que você publica na rede social, que você publica aqui no YouTube, né? Então, você consegue fazer essa triangulação e ser achado melhor, né? Em melhor posição do que seu concorrente, né? Pode ser certeza que muitas vezes o nosso concorrente está muito à frente da gente na hora de uma pesquisa do Google. Então, o blog pode ser uma boa ferramenta para você conseguir se ranquear melhor, né, na hora da busca do Google. E lembrando que o blog, né, ao invés, é diferente de Facebook, Instagram, que é um texto bem curtinho, lá no blog não. Quem acessa blog quer ler, quer um conteúdo mais denso, quer ver um review inteiro de um celular, ou de um tipo de calçado, ou de uma roupa, sim, ou de um carro. Então, use e abuse de textos, não precisa ser também um milhão de palavras. Lá não é, mas... o blog não vai ser o lugar como a rede social, que você vai escrever um textinho curto e pôr uma imagem. Não, se forem 3 dicas de decoração para uma loja de material de construção, então vai ter lá 3 dicas muito bem escritas, fotos ilustrativas, ou seja, para que o seu conteúdo seja de qualidade e você consiga prender aquela pessoa que entrou no seu site, né? A pessoa, cada um que entrar no nosso site é como se entrasse na nossa loja. Então ele tem que dar de cara ali com um ambiente que seja bacana para ele, que ele veja como qualidade, que gere informação e que tenha ali todo momento lugares para que ele clique e fale com você, fale com a sua empresa ou vá para o seu e-commerce. Então é importantíssimo ter esse conteúdo mais denso. Mais denso, né? Lá ter todas as informações de um determinado produto ou serviço, né? Exatamente, exatamente.